Com o aumento das lavouras no Brasil, áreas originalmente ocupadas por animais silvestres passaram a abrigar também animais exóticos, como o javali. Esse desenvolvimento fez com que a gente tivesse, então, esse desvio ecológico, uma grande quantidade de animais que precisam, para sobreviver, de um triplo A: abrigo, água e alimento. E o alimento, então, se tornou abundante. E aí a gente tem uma chegada das necessidades de proteção dessas lavouras contra um novo entrante, o animal nativo e o animal exótico, que tenta buscar na roça de milho, na plantação de soja, seja no sorgo, a sua fonte de alimento. Com isso, a gente desenvolveu e trouxe de experiências de outros países as telas de proteção de lavoura. Geralmente, em áreas de preservação na fazenda, três principais espécies são encontradas: o javali, a capivara e o queixada. Cercar a sua lavoura contra a entrada de animais silvestres e exóticos, ela é totalmente permitida em todo o Brasil, em todo o território nacional, tá? Mas captura e retirada desses animais do meio ambiente só pode e deve ser feito por um profissional habilitado para esta execução, ou também, no caso de javali, que são animais exóticos, ou javaporco, né, como ele é chamado, eles podem ser utilizados, podem ser caçados por aquelas pessoas que são credenciadas junto ao IBAMA para projetos de caça. Para impedir a invasão de animais mais brutos, a cerca de proteção precisa ser resistente. Essa barreira de proteção, que hoje a gente faz ela com arame, com uma cerca tradicional que é utilizada para pecuária de corte, pecuária de leite, de 5 fios de arame, logicamente ela não consegue segurar e conter esses animais. Aí as experiências dos fazendeiros começaram a trabalhar com telas de alambrado ou telas hexagonais. Elas são muito boas para algumas aplicações, para aplicações urbanas principalmente, mas não tem a resistência mecânica necessária para que possa resistir à tentativa de invasão desses animais. São animais brutos, né? Então, a principal característica é uma cerca resistente e que ela tenha que andar muito próxima e rente ao solo. Tem situações que a gente tem que fazer, inclusive, uma saia para o lado externo para que o animal, quando ele venha querer passar a cerca, ele vai tentar fuçar no chão e ele bate com a cara na tela. Então, ele não consegue cavar um buraco para passar para o outro lado. Além da resistência, a composição do produto projeta durabilidade. Essa é uma tela constituída com 11 fios de alta resistência, uma tela que tem uma tripla camada de zinco para poder suportar aos intempéries do tempo e aos tratos culturais da lavoura. A durabilidade da tela, 20, 25 anos, a durabilidade do poste vai depender da característica do poste que vocês vão utilizar para a sua cerca. Mas o ideal é que você possa utilizar uma madeira que tenha a durabilidade parecida com a dessa tela. Se tratando de custo-benefício, a Belgo destaca a possibilidade de um rápido retorno de investimento. É uma cerca, então, que vai ter uma altura de 1,20 m. Você pode ainda colocar um arame por cima dela para que ela tenha a altura tradicional de uma cerca de pecuária, ou seja, o último fio ali na faixa de 1,45, tá? E você trabalha com os postes tradicionalmente vendidos no mercado, os postes de 2,20 m. Por que isso é importante? Porque o poste custa 50% de uma instalação de uma cerca, como qualquer cerca, tá? Os postes, as estruturas de sustentação, são a parte mais cara. Depois você compra essa tela e, se você já tem uma cerca existente, você coloca apenas a tela, ela vai te custar aí numa faixa de 18, 20 mil reais. Se você tem que fazer a sua cerca do nada, eu acho que essa cerca vai estar aí na região de Rio Verde em torno de 30, 33 mil reais por quilômetro. Há fazendas trabalhando com 20, 30 quilômetros de cercas de tela para a contenção do ataque desses animais e que nos relatam que da segunda para a terceira safra, nesses casos, eles já pagaram o investimento, só com que diminuiu o estrago na lavoura e o roubo, né, vamos chamar assim, né, dos produtos plantados, seja ele a soja ou o milho.